Fala aí, pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês que todo vídeo tem um sorteio de uma Kylie Build de R$ 10 aí. Como funciona? Durante o vídeo, em algum momento aí, eu vou fazer uma palavra passar na tela. Ela pode estar meio escondida, pode estar bem escondida, pode estar mal, pode estar aparecendo no meio da tela. E essa palavra, o primeiro que comentar nos comentários essa palavra vai receber essa K. A maioria já tá liberada, sem trade ban, então usa aí que eu vou estar entregando, tem o M9 para estar entregando também. Todas as entregas serão postadas na comunidade, eu vou juntar a semana inteira, vou postar as prints lá. Beleza? Aqui não tem sorteio fake, aqui todos os sorteios são totalmente mostrados, comprovados. Então bora lá, para quem achar a palavra, boa sorte a todos. E pessoal, tô aqui no começo do vídeo para avisar vocês, código amigo tá ativo com promoção super especial aí do mês de setembro. Qualquer valor que você depositar, você vai estar ganhando aí uma USP de R$ 15, sim, para os 200 primeiros, você vai estar ganhando essa USP de 200, de R$ 15. É só estar utilizando. Lembrando que essa promoção começou faz 2 dias, então tem mais de 150 USP disponível. Pode usar lá sem problema. E lembrando, para quem depositar mais do que 10 dólares, 15 dólares, 20, 50, tem brindes especiais que vão até R$ 300, beleza? E também, cara, se você, caso você deposite aí e fique fora dos 200, que ainda vai demorar, você ainda recebe um brinde de 8 a R$ 10 aí, que são os brindes padrões. Ou seja, todo mundo ganha brinde sem problema. Tem muitos brindes aí, você escolhe. Se você não quiser USP, tem outros brindes para escolher. Toda semana tem brindes novos. A maior parte dos brindes, tirando a USP, já está liberada. A USP libera dia 25, começa as entregas. Então corre lá, utilize o código amigo, além de ganhar 35% de bônus. Aqui no CSGONET você ainda ganha o brindezão e já começa aproveitando. Além disso, coloca aí CSGONET no nick, igual eu tô, para ganhar 15% a mais de bônus, ou seja, 50%. Depositou 10 dólares, você ganha 15. 100 dólares, você ganha 150. 1 dólar, você ganha 50. É 50% a mais em tudo. E eu tô mostrando para vocês o formulário agora aí na tela. E para você estar participando, é só preencher esse formulário aí certinho. Cada vez que depositar, você tem direito a fazer um formulário e receber um brinde meu. E caso você dê algum erro no formulário, você não recebeu o brinde por algum motivo, é só entrar em contato comigo que eu vou lá, te ajudo a corrigir certinho. E lembrando que todas as entregas são mostradas em vídeos, em live aqui, não tem brinde fake. Aqui vocês podem verificar no meu perfil, tem tudo certinho. Tô mostrando aí para vocês agora o meu perfil, com a quantidade de trades que eu já fiz até hoje, beleza? Então bora pro vídeo. E aqui no canal Pandão é o canal que você mais recebe brindes, são os brindes mais top, cara. Bora lá. Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo ao vídeo, guys. Guys, eu tô hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Acho que é o terceiro vídeo seguido tentando tirar a faquinha do M9 aqui. A gente não conseguiu nenhuma faquinha legal e hoje eu tô aqui com o M9, o Selim. Dá um M9, Selim. E aí? E guys, ontem eu peguei, cara, uma faquinha aí pro M9 aí, só que não tava muito bonita. Aí o que eu fiz? Eu vendi. Comprei brindes, tirei brindes, comprei, tirei, comprei muitos brindes, muitos skins, brinde especial, muita coisa, cara. E agora a gente vai aqui, mano. O M9 tem 80 dolinhos, que é 50 da faquinha que ele ganhou na aposta, mais 30 do brinde dele, né? Que ele depositou 300 e poucos dólar lá. E na verdade nem é tudo isso pra quem deposita 300 e poucos dólar, é R$ 100. Mas eu tô dando um pouquinho a mais pra ele aí. E ele tem 80 dólar pra escolher uma faquinha pra ele, cara. M9, só escolhe. Então, pô, essa. Ou essa. Cara, essa flipzinha aí parece ser Essa bonita. flipzinha, Tá ela eu boa. já tive. A Safari Mesh, ela não fica com desgaste, tá? E ela não é esse valor, ela é 100 dólares. Falei, ó. E ela, ó, veterano de guerra, ela desgasta, mas, ó, fio de teste pra frente, tá vendo? Então. Tem ela, tem estileto. Ela vem 100 dólares, cara. Ela vem 20 dólares mais caro. Tem Falcon, mas Falcon você não gosta. Tem Bowie, tem ursos. A escolha é sua. Ah, o urso também seria massa. Tem luva também, como você ganha uma faca, sei lá, você que escolhe. Até aqui você pode escolher. É, pô, uma ursa, então, pô. Qual? Você quer qual? Ah, tanto faz, pô. Exorched. Ursus Exorched. Eu Ela gostei é. da Ó, a ursa. Ursus Exorched é 111 dólares, mais barata essa daqui. Tem a Ursus Knight, a gente tentou pegar onde, se ela não veio, né? A primeira faca que eu falei onde que o Selim Foi, tentar foi. pegar, ela pode vir 111 ou 130. Qual agora? Tem a Não, Safari pô. Mesh. É, qualquer um aí, pô. Não, você Ursos escolhe. é legal. Não, você escolhe, a faca é sua. A Safari Mesh ela não fica feia veterana de guerra, não, já tive uma. Aí é você que escolhe. Cara, aquela primeira lá, então, que você viu lá. Essa daqui? É. Bora então, guys, tentar pegar o urso da M9 aqui, espero que venha de primeira. E veio de primeira. Beleza, M9. Já pegamos sua faca. Já era. Beleza. Agora é o seguinte, guys. Vamos tentar aproveitar pra pegar a minha. Dá uma call aí, Selim. Quatro Lula Molusco? Beleza. Quatro, Eu sei, eu li seu pensamento, cara. firmemente.
Caralho, ali o pensamento do cara, velho. Tô de hack. $100 se linha SM4? LOL, cara. Isso é evidente, hein, velho. Que? Caralho. Profitaço, velho. Mano, essa daqui vai dar... Eu acho que essa abertura aqui agora vai dar muito ruim, cara. Ou não, ou né? Não, só essas duas pagas. $300 lá, Imperatriz. 43, 36, 182, 176. O quê? Eita, desolei, tipo... Mano, não é possível. Sim, essa daqui vai dar muito ruim. Essa daqui vai dar muito ruim. Ela vai dar ruim. Essa vai dar ruim, na boa. Não, pô. Vai vir a fade agora. Aparei que ia dar ruim. Não, pensei que fosse parar. Que susto. O cara quase me deixou surdo. Quê? Né? Quê? Mano, não é possível. Falta vir Fire Serpent. Fire Serpent. Foda-se. Fizemos 580 com 300 doll. O que aconteceu aqui, velho? Essa, a Lula é muito boa com essa caixa. E, manos, eu quero uma faquinha pra mim de 300 doll por aí. O que a gente pode tirar? O que sobrou aí pra gente, 300 doll. Mano, eu posso tirar... Tá, eu poderia tirar aquela Bitlore, Baneta Gama Doppler, M9, essa daqui não vem. Baneta Lore não, Skeleton. Cara, Beat Black Illuminate, mano. Quantas vezes eu já arrepei tentando pegar esse diabo, cara? Ah, o Ursus Doppler dali, ó. Então, Ursus Doppler, quanto será que ela é? Porque eu gostei, eu então, gostei porra. Da... Guys, eu já volto. Voltei, guys. Seguinte, mano, tá 1.900, mano. Mano, essa hoje 273 dólares em reais da... Dólar em reais dá 1.400, ela tá 1.900, tá 500 reais mais caro, sério isso? É, tá bom, não tá ruim não, hein, falar pra vocês. Vou pegar. Agora vamos ver outra aqui, vamos ver outra, vamos ver... Sei lá. Pera, um Beach Black Illuminate, velho. Que é sempre... Só com pena que eu não vou poder ficar, que eu vou vender pra comprar brinde, né? Eu não vou poder ficar, mas fazer o quê? Ela é 2.200, 2.300, 2.300, 2.600. Só que ela é... Também ela é... Nossa, ela é $70 mais cara. Não compensa, né? É, não compensa. R$300 por $70? Não. É, pô, $70 vai dar quase... R$400. Vamos tentar pegar essa ursa, então? E a Flip Fade? Também tá. Parece interessante, pô. Sim, vamos fazer o seguinte. Knife. Tem faca que não tá aparecendo aqui. Pronto. Vai que tem alguma faca barata aqui, né? Igual onde tá aparecendo. Tá aparecendo uma Ursus Tiger Tooth por $200, sendo que ela tava... Peraí, não é essa daqui que era muito mais barata, ou seria? Ah, não. É, essa daí ele mesmo, ela é muito. Ela é $100 aí, ela é 100, vem 140, 160. 160. Ah não, mas tá barato. Não tá compensando aí, não. Essa daqui, ó. Falcon. Eu sei, todo mês eu tiro uma dela pra comprar vender bridge, porque é uma das facas que tem melhor preço. Eu lucro $70 nela. Mas esse mês não quero dela não. 246, o Stargate Tube, tá vendo? Uhum. Porra! 1800, mas a Doppler tá valendo mais, não tá? A Doppler, tá melhor. Vamos pegar a Doppler mesmo, vai. Guys, espero que venha. Ah! Aí vem, aí vem. Pera aí. É o seguinte, vamos vender isso daqui. Seguinte, mano, nesse vídeo eu vou tirar a faca do M9 e a minha faquinha aí pra vender pra comprar brinde pra vocês, que vai dar aí mais ou menos 340, opa, caralho, quase M9, quase M9 fica sem faca, velho. Pensando no mesmo vídeo eu ganho em purple. É. Tem um negócio aqui, velho. Não, é.
Trambit. Cara, essa daqui compensa. Olha. Olha. E se vir uma field test ainda? Nossa senhora. Será, manos? É melhor ela, hein? E essa daqui é aquela faca do preço bugado, não é? Não é essa daqui é o preço bugado? Deixa eu ver. Eita. Ah, não. Arrumaram o preço dela. É. Arrumaram. Skeleton Urban Masked. Tá, mano, o que a gente tenta? Qual que era? Era essa daqui, né? Será que a gente tenta essa? Só... vai. Vai, vai. Vai dar Deixa bom. Deixa eu fazer umas contas aqui só, calma aí. É. Carai. Por que tem uma urso de Doppler de 405? Deixa eu uma ali de 511. Essa daqui. Mano, bora lá, velho. Ai, foi rápido, não veio. Nossa. Não veio. Guys, o negócio vai ser tentar urso mesmo, cara. Essa daqui. Bora lá, vai vir. Veio, God. Meu Deus do céu, meu coração, velho. Ai, meu coração. Pera aí, mano. Vamos transformar 12 dólares em 10 mil, vai. Cal. Sei lá. É, a gente já aproveitou muito, velho. Mano, confia, Serim. Vai. Uma caixa e a gente ganha 150 dólares com uma abertura, só se liga. Quem confia, digita 1, caralho. Quem confia, digita 1. Vai vir 300 dólares ainda. Porra. Porra. Caralho. Respeita, mano. Respeita. Respeita, caralho. A gente perde agora os 100 dólares. Porra. Puta. Deu bom. Caimã, 40 dólares. Não. É, uma hora ele ia ter começado a dar ruim, né? Ah, filho! Respeita, filho! Respeita! Respeita, filho! Quantos que temos aqui, ó? Três faquinhas, ó. Essas três faquinhas aqui, ó. Dá pra me tirar as três agora, se eu quiser. Vou fazer um contrato. Não! Opa. Opa. Se fuder, aí você fica sem faca, viado. Aí a M9 chora. Tudo pelo entretenimento, tá ligado? Mano, vocês gostaram aqui de uma caixa, uma Alp? Só se liga aqui, então. Não. Calma aí, guys. Oi? Alô? Nossa, quase achei que... Tô gravando. O quê? 5 down? Olha, já olho, calma aí. Gabi. Aug Storm de 5 conto, mano. $10. Que? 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 Ah, tá. E aí? Manos. Vamos fazer o seguinte, guys. Vou solicitar isso daqui. Vou solicitar isso daqui. E vamos esperar vir e eu já volto com vocês. Guys, chegou duas propostas aqui, vamos ver. Duas propostas, chegou uma. Veio testado em campo, é do M9. Pera aí.
Testado em campo, veio 110 dólares, M9. Olá. R$589, mais do que a outra. Mais barato e mais cara. Aceitando a da M9 aqui. E a nossa não pode ter vindo pouco usada, velho. Não pode ter vindo pouco usada. Não pode ter vindo pouco usada. E veio nova de fábrica. Tá bom, não veio com phase legal. Mas ela veio a Doppler. Ursus Doppler. Ela veio pra gente. 362 dólares. 90 dólares mais cara. R$1.900. E vamos aceitar ela aqui. Ela vai ser vendida para comprar brinde, mas eu consigo ficar usando ela hoje para brincar um pouquinho. Gravar uns vídeos e depois eu vendo ela. E parece que tá Phase 2, Phase 3. Phase 1, quer dizer. Eu acho que é isso, nem sei, velho. E, guys, eu vou lá dentro do jogo mostrar essas belezuras para você e já volto.